YouTube. Já ouvi falar. É aquilo dos youtubers da casa ou qualquer coisa assim, né? Só berram, gritam e fazem merda. Putos com dinheiro que não merecem, com vidas que não merecem, com fama que não merecem. Eu consigo fazer igual a eles. É muito fácil. Qualquer um faz. Se qualquer um faz, porque não és tu a viver nesta casa e a coçar o cu. Só ouço palavra, não vejo ação. E quando me vês queres aperto de mão, já eu entendo, tu queres atenção. Só que o dono é que fala para o cão. Somos isto e somos aquilo, já não te engasgues na tua ração. Ok, explodiu, sim, deu errado. Não dá para fugir, estamos em todo lado. Continua a ladrar, seu esfomeado. Já agora, queres um gelado? Somos youtubers com grande orgulho. Sim, somos nós a levar o bagulho. Por favor, parem. Isto são as pessoas que estão aí a ladrar. Não. Ouviram? Ai, oh, malta, vocês estão... Aquela... Esta música é dedicada a alguns, não são todos. Minha alta malta, quem é que meteu? Fomos nós todos portugueses, youtuber. Não é a vossa vergonha que vocês estão aqui a fazer na live. Eu já até morri. Eu já venho, malta. Esperem um bocadito. YouTube? Já ouvi falar. É aquilo dos youtubers da casa ou qualquer coisa assim, né? Só berram, gritam e fazem merda. Putos com dinheiro que não merecem, com vidas que não merecem, com fama que não merecem. Eu consigo fazer igual a eles. É muito fácil. Qualquer um faz. Se qualquer um faz, porque não és tu a viver nesta casa e a coçar o cu. Só ouço palavra, não vejo ação. E quando me vês queres aperto de mão, já eu entendo, tu queres atenção. Só que o dono é que fala para o cão. Somos isto e somos aquilo, já não te engasgues na tua ração. Ok, explodiu, sim, deu errado. Não dá para fugir, estamos em todo lado. Continua a ladrar, seu esfomeado. Já agora, queres um gelado? Somos youtubers com grande orgulho. Sim, somos nós a levar o bagulho. Por favor, parem com o brasileiro. Cala essa boca e levanta o traseiro. Cá nesta casa nunca há stress. Vá, não sei por onde ele mexe, todos sabem da tua intenção. Sempre atirar, parece um ladrão. Mas enfim, voltando ao assunto, vai começar o cheiro a presunto. Não começa ao que não dê para ganhar, tipo a tua vida para começar. Cagas por onde cospes e cospes por onde cagas. O que tu ganhas, ganho eu em horas vagas. Falas de nós como sendo umas pragas. Mas já diz-me quem é que pôs o YouTube em altas. 1 milhão por vídeo. Diz-me qualquer outro youtuber que tenha feito isso na história do YouTube em Portugal. Então, está difícil, né? Então para de ladrar. O segredo é trabalhar, sem parar, 24 horas por dia. O trabalho é o segredo. Sucesso. Estás sempre a falar que isto não é talento. Diz-me outra coisa que dure tanto tempo. 6 anos para trás, ainda me aguento. Para alguém sem talento, continua e arrebento. E se foi para ti que fiz esta obra, mas foi uma hora que quis deitar fora. Não vales o tempo que demora a cagar, muito menos o tempo que demora a editar. Estás sempre a reclamar em vez de fazer. Agora não sabes onde estás a meter. Mais um clickbait, clickbait aquilo. Tu a reclamar e eu bem tranquilo. Fazes os tweets para ter relevância. Nem te apercebes da tua ignorância. Sou eu que lá estou e sempre vou ser. Porque tu sozinho não sabes fazer. Desde os 14 que estou nesta luta de provar a todos que sei que resulta. Obrigado a todos que acreditaram. Foi por causa disso que outros lutaram. Seguiram os meus sonhos e alcançá-los. Parece mentira, deem-me 2 taus. Criticam a casa e a sua fama. E é isso porque querem aqui cama. A inveja é feia, não vos ensinaram. Deve ser pelos sonhos que não alcançaram. Fiquem na vossa e deixem-nos estar. Somos o que somos e não vamos mudar. Mas fica a lição da valorização. Para ter sucesso há que saio do chão. E agora que acabei de cuspir no mic, baixem, comentem e deixem o like. O trabalho é o segredo do sucesso. Sucesso, sucesso.
comecei quando era puto, agora virei um produto. Já tu já sabes que eu luto quando sei que vai dar fruto. Foi caminho duro, foi tiro no escuro. Sem promessas ou certezas, vivo o meu futuro. Nunca quis esta atenção, mas ver a vossa duração fez-me ganhar outra visão. Ao saber que me dão a mão, seja qual a situação, eu cago de alto na pressão. Também falho e faço merda, mas faz parte da lição. Yeah, faz parte da lição. Faz parte, parte da lição. Tu sabes que faz parte da lição. Aceita que faz parte da lição. Tu não vês, não tens visão. O trampo é dedicação, cago na opinião. Tô aqui no game a elevar a minha profissão. Críticas, mas não sabes o suor da dedicação. Dedicação, e yeah, isto é dedicação. A seguir o meu caminho, mesmo que seja no chão. Dedicação, dedicação. A seguir os meus sonhos, mesmo nem mensagem que tu tens. Nem aparece. Os meus sonhos, mesmo que sejam em vão, dizem que sou mau, mas querem continuar a ver. É falta de humildade, olha, ficou sem o que dizer. Falas merda, mas sabes que continuo em todo o lado. Não te percebes que ganhavas mais em estar calado. É o som da tua vida. Como é que é vez passar quem mais odeias na corrida? Já yeah. Viva a vida bem strong, mas a tua grande malta, sejam bem-vindos à minha live. Era de um ding-dong. Dedicação, e yeah, isto é dedicação. A seguir o meu caminho, mesmo que seja no chão. Dedicação, a seguir os meus sonhos, mesmo que sejam em vão. Dedicação, e yeah, isto é dedicação. A seguir o meu caminho, mesmo que seja no chão. Dedicação, dedicação. A seguir os meus sonhos, mesmo que sejam em vão. Muitos dizem que mudei, na verdade alterei. Não na personalidade, mas sim no que já ganhei. A mudança está na arte de tudo que já faz parte. Só não vê quem não quer ver, e se já viu, ainda não sabe. Não quero impressionar, ou se quer me desculpar. Faço isto por gosto e não porque tenho algo a provar. Se tu queres implicar, força vou-te deixar estar. Ainda tens que comer muito para chegar ao meu calcanhar. Grandes músicas que eu arranjei. Não, poxa, é música. Epá, isto é uma boa música que eu arranjei no YouTube, malta. Olha só, já me deixei o teu like. Muito obrigado por estar aí acompanhando. E força com isso, muito obrigado. E força, vamos lá. Começar a live e já acabou a música e pronto, já acabou a música e vamos lá, estou fodido na minha live. Como é que é isto? Ah, malta, está tudo bem com vocês? Muito bem. E força aí com isso e bota. Mostra. Olha! Ó Fernando! Mete uma. Eu não sei, eu nem conheço bem. Porque eu acho que há para mim esta. Gmails ou Gmails ou carragam. São falsos que vocês estão a arranjar. Eu não gosto nada de falso. Se é verdadeiro, mostra-te a tua cara. Uma cara daquelas que mostras. E sejam bem-vindos à minha live, isso é que interessa, malta. E vamos rebentar com esta live. Hoje é para rebentar com tudo, malta. Hoje vou trazer quase tudo. E amanhã, sim, amanhã tenho que levantar um bocadinho cedito, mas pronto. Mas posso fazer live até. E corre tudo bem para vocês. E muito obrigado quem está aí a apoiar a live. Muito obrigado quem deixou o gosto e muito. Olha, Fernando, olha, eu já te disse. Para de fazer isto na live, eu já disse a todos. Para de fazer isto na live, escreve isso na live. Se gostas, olha, olha, vai meter com aqueles gajos que estão aí a meter-se comigo, metes com eles. Apá, é melhor mostras tu a tua fronha. Mostra a tua, pá. A minha, olha isto, olha esta, olha, está a ver? Esta é a minha, olha, é a minha pilinha, olha, está aqui. Está bem a minha pilinha? Pronto, é isto. E, malta, quem está aí a ver a minha live, muito obrigado, e põe aí o canal, e força aí, malta! Não sei o que é de fazer hoje, não sei, saiu malta toda aqui, não sei, malta. Pois, eu tenho de ver aqui uma coisa, eu acho que não os diga isto, eu tenho aqui uma coisa ligada, mas... Porque eu ontem joguei FIFA, como vocês viram, joguei na FIFA, pá. Mas pronto, e olha, estão a ver. Isto vai-me voltar a jogar o GTA V e força aí e bota. Mostra o quê, Gonçalo? Eu ou ele?
Eu acho que é ele, pá. Ele quer mostrar, ele não é minha. E muito obrigado quem deixou o vosso like. Nós conseguimos arrebentar com uma live de 100 pessoas a verem. Numa live. Eu estar a fazer live e estar a 100 pessoas a ver. Que viram, pouco a pouco viram. E são meus subs. E aumentámos os subs. Tem raparigas a ver e tudo. Mas cá para mim, essas raparigas. Não sei se, se é falso, é verdadeiro, mas não interessa. Vai ser que estarem a ver a minha live, isso é que interessa. E deixem o vosso like, isso é muito importante e força. What? O que é, amor? Eu não estou a entender. Deixa aí o teu like, se não deixasse, deixa aí o teu like. Ui, duas pessoas! Ah, isso, se calhar, vamos lá ver. Hã? Ah? Não, não estou a entender ainda. Fala português, pá. Vamos em inglês. Eu não estou a entender, mano. Eu não estou aqui a ir mais importante, hein? Malta. Eu estou a fazer uma live normal, como as outras. Há pessoas é que estão a se armar assim coisa comigo, mas pronto. Mostra a tua. Olha, rapaz, isto não é para ter conversas aqui, olha. Deixa-te disso. Que é melhor. Está a perceber? Ah, não, olha, bloqueio. Tu consigo bloquear-te. O que és que eu te bloqueio aqui nas mensagens? Os outros youtubers conseguem. Eles conseguem, eu bloqueio-te. Não escreves mais nada no chat. Fernando Oliveira. Ah, como sou bom. Ah, sim, isso é. Vamos entrar na minha, aqui no meu joguito. Quem está a ver a minha live, seja muito bem-vindo e joga aí. Se tiverem gosto dos jogos, ninguém gosta deste. Ok. Deixem o vosso like, malta. 5 pessoas ainda, se calhar ainda não deixaram. Alguém ainda não deixou o like. Mas deixem o vosso like, malta. Realmente com esses likes hoje. Qualquer. Okay. Sabes qual foi um vídeo que eu tive aqui de mais likes até hoje? 15. Não. 25 likes. Mas depois tiraram, não sei porquê. Tive 25 likes, mais ou menos. E... olha, está morto. Mal, mas é sempre chegar assim, é sempre chegar aqui e tal. You're a total moron. Bom, isso é uma morte súbita. Ninguém sabe. Quem é que está hoje a jogar aqui no GTA V? E aqui os amigos. Os meus amigos vieram. Eu não vou ter com eles. Para jogar. Oh Fernando, eu acho que ainda não vi o teu like aí. Não sei qual é o lado que está o teu like. Não sei se está de um lado ou do outro. Não sei. Ainda não vi aqui nada a mexer. Ei, ó Gonçalo Fogo, tu estás-me aí a dar luta aí aos gajos. Passas tudo bem, obrigado. Obrigado quem está-me a defender, muito obrigado. E continuem assim comigo, que realmente devem ter uns prémios. Uns prémios a chegar aqui ao meu canal. Prémios. Ah! Olha, Fernando, olha.
a tua pode estar para baixo. É sempre. Nem comento isso. Estás a perceber? Se vês para. Eu cá para mim este Facebook é falso. Ai, este Facebook. Este Gmail é falso. Porque não tem nada. Eu já disse para parem com isso na minha live. Ou não vou bloquear mesmo. Arranjo maneiras de alguém saber bloquear vocês todos a escrever no chat. Alguns. Sobre isso. E depois. Ai, fala, porque é que bloquear? Depois dizem que é porque é que eu bloqueei. Está percebido? Pronto, se não está percebido, percebessem. Alguns. Olha, vê a tua. Olha, vê lá se a tua já fugiu com a tua namorada. Vê lá. Acho que já fugiu com a tua namorada. Ah, pá, deixem eu jogar-me em paz. Ó Marco! Marco, estás-me a ouvir ou quem é? Que é, caralho? Vamos a demissões ou não queres? Não sei. Oh, fogo! Ah, já estou a fazer missões. Estás? Convida-me. Já estamos quatro. Ei, fogo, sério? Chegaste tarde, ó Fábio. Oh, hoje precisavam de um dinheirito, caralho, mesmo. Hoje precisavam de um dinheirito que me dava jeito. Hoje precisava mesmo de dinheirito, malta. Opa, fogo a sério, tem de aparecer isto e eu estou a ver as pessoas que estão cá. Fogo. O Marco. O Rui. Não sei. Malta, aqui estão aí 6 pessoas, certo? Eu ainda vou mostrar os meus carros. Só vou mostrar os meus carros e calhar vou jogar Fortnite. Exatamente, vou jogar um Fortnite. Olha, pô, enganei-me na tecla. Enganei-me na tecla, anda. Não, dois não estou a ver nada de chat, não estou a ver nada. Podem estar a esperar a onda, não estou a ver chat. Vamos ver, meu Fernando Basileu, desculpa que te diga, é assim, ainda não comprei, em breve devo comprar o Euro Truck todo, o mapa todo para jogar, para ir para o canal também e tudo. Desculpa lá mesmo, mas eu vou trazer em breve para o canal e ver bem qual. Ah, malta, não.
Não sei porquê, mas eu hoje vou se calhar começar a minha carreira sobre... Sobre a minha equipa. Que eu ainda já estou a perguntar uma data de vez a vocês. Vocês era, não estão a ouvir. Qual é a equipa que eu vou treinar agora? No FIFA. Volta. A trazer para o canal. Olha que dois! Ih, Jesus! Isto é coisa bem, mas é morto, mas... Para a minha garagem e tal. Malta, eu venho mostrar novamente os meus carros para vocês serem aqui. Eu não mostro nada a vocês. Este é o meu carro que eu comprei. É gratuito aqui neste jogo. É gratuito. Comprei. Este comprei o mesmo. Este é gratuito. Também comprei. Este é roubado, mas está bem arranjadinho, malta. Para vocês verem e para tudo bem. E aqui este carro também comprei por 90 mil. Este foi bem carito. Este é roubadito. Já equipei. Este também ainda falta equipá-lo. Experimentei, está muito bacana. Estes carros também tenho de arranjar. Este carro é que está arranjado. Este carro é que está arranjado. Este tenho de passá-lo aqui para aqui. Malta. Passá-lo. Vou passar este, peraí, este, este para aqui, vocês, esses carros estão desequipadinhos, né? Acabar tudo equipado. Só faltam estes dois serem equipadinhos para ter os aqui bonitinhos, já, mal. Fogo, sou o meu monstro. Muito obrigado quem deixou o like, muito obrigado e força aí, continua aí, verdade. Malta, o que é que vou jogar? Fortnite? Eu não sei se tenho companhia no Fortnite, mas vou ver. É só queria mostrar os carros para vocês. É só para mostrar os carros também, malta. Não é bem mal também. É para mostrar os carros para vocês também. E dizer, fui Fábio, vou estar a GTA assim. Mostra os teus carros. Oh, por favor, malta. Mostra-te. Vamos ver se, o que é que tenho aqui. Não tenho aqui ninguém para jogar comigo. Não tenho ninguém malta a jogar comigo aqui. Mas vou jogar um FIFA, pronto. Hoje quero jogar um FIFA. Hoje vou jogar um FIFA modo carreira. Eu queria perguntar a vocês, quem está aí a ver a minha live, qual é o clube que eu quero que eu jogue? Qual é o clube que eu faço?
Ah, malta, eu, se calhar vou trazer uns amigos aí a jogar na minha live. Fazer umas livezitas importantes, então. Vou fazer uns vídeos. E eu até um bocadinho. Não disse? Eu preciso lá. Estou mesmo cansado, malta. Eu também tive um trabalho muito complicado. Mas fiz o bem. Estão a ver, malta? Isto é que é. Isto corre sempre bem. Hein? Vou fazer a vida do ano. Até não tenho ninguém, eu não vou jogar sozinho, não tenho jeito para jogar sozinho, caralho. Para vocês não. Estou a treinar pouco a pouco o Fortnite para vocês. Porque ainda não estou bom. Agora vou trazer isto. Desculpa mesmo. Vocês. Vocês se aparecem, me aparecem na live a dizer misto. Eu já estou há uma data de tempo a perguntar o que é que querem que eu jogue. Eu não tenho ninguém que jogue comigo no Fortnite. Ou fogem ou não fogem. Estão-me a fugir de mim ou não fogem. Tenho o quê? Olha, vou jogar isto. Vou me divertir um bocado também. Mereço um bocado de divertimento. Vocês têm que estar aí quando eu pergunto uma coisa. Vocês não vão. Malta, eu não posso fazer nada, não é? Eu jogo. Então, onde é que tu estás? Eu queria saber onde é que tu estavas. Se jogas, eu fui para lá jogar. Em casa. Tu não estás em casa? Eu estou em casa, estou a jogar. Se estás lá, quando estiveres lá no Fortnite, manda-me uma mensagem. Escreve o meu nome. Já viste o meu nome. Não. Eu gosto de jogar Fortnite, mas é melhor uma pessoa eu ir atrás dela e eu mato os gajos. That's all for today, lads. Get some rest tonight. Yes, Yeah.
You want to grab yourself a beer, lad? I'm on a bench. Gaffer doesn't think you've got your head in the game with all this transfer business going on. Frankly, I'm inclined to agree. Boss, my head's fine, trust me. Personally, I hope you stay, lad. Espera aí, mano. Espera aí. Espera aí que eu já vejo. Eu vou entrar, né? Amigo, eu vou entrar, eu vou ver. Link? Tu me escreveste mal. Link, link. Vamos jogar também para mim. Ah, estou com dois jogos. Coisa, eu só vou aqui ao fardão. Olha, se estás-me a ouvir na live, é Fábio Abreu, aí, Fábio, 12, 13, Abreu. Se estás-me a ver o nome, vê o nome, olha ali o nome. Se estás à minha espera, olha ali o nome. Estás a dizer para eu mandar, olha ali o nome. Agora me venham com a conselho e dizer, ai Fábio, vem e tal, não mandaste, não mandei, não vi. Tens aí. Thank you.
dados, espera o teu link, não quer vê-lo. Agora vim à espera, eu já estou aqui à espera, já estou tempo num. Eu já estou aqui à espera dele, não estou aqui a ver nada. Já se apareceu? Oh. Não ganha, não ganha jogar, não desce, não sei porquê. Estão na minha live? Putarem. Algum. Ah, onde? Não são todos. Eu vou jogar só um tempo.
agora estou a jogar já, mano. Eu já vou aí ver. Já vou ver o pedido e espero bem que esteja aí, mano. Porque eu estou aqui a jogar Fortnite. Vocês dizem todos que querem jogar Fortnite. Metem-me aí likes. Mas eu percebo. Opa, vem ali que é isso. Nem eu, para eu compreender, nem eu, vocês, mas pronto, vocês já sabem. Sei disto. Ok, já vou. Já estou aqui a acabar de jogar isto. Sei disto. Até preciso disto, mano. Aí já vou. Nossa. Espera aí, já vou. Deixa-me só morrer, pá. Isto já está mesmo rápido, eu também duro pouco tempo aqui. Eva, está ali além.
Eu estava aqui alguém. Ei, mano, fogo, hein? Não tinha nada. Eu tenho um pouco de coisa, mano. Vamos ver. Eu já estou à espera dele, mas ele não está cá.
Consegues falar, pelo menos? Claro, pensas que... Mas eu estou a jogar com quem? Até aí, com o sub teu. Mas és tu, Ricardo? Não. De quem é que está a jogar comigo? Qual é o nome? O primo dele. Qual é o nome dele? Qual é o teu nome? António. Ah, António. Então, põe duplas. Hã? Só duas pessoas? Põe duplas, duplas. Só duas pessoas? Sim. Ah, duplas não devem ser 30 pessoas. E aí, calma. Tu já deixaste... Tu já deixaste o teu like? Claro, pensas que... Ah, que é, obrigado. Força aí. Nada, nada. Eu tava... Tens 3.000 V-Bucks, né? Diz? Tens 3.000 V-Bucks. Que é isso? Não vou deixar de... Tu sabes o que são os V-Bucks? Não, não. Vou comprar as skins, pô. Ah, não, não tenho. Eu não tenho dinheiro. És da boa, tu? Sim, eu sou. Ainda bem. Vou atrás de si ou vens atrás de mim, mato um e tu vens atrás de mim e matas o gajo. Dois contra um, eles não têm hipótese. Já aconteceu isso. Várias vezes matá-los. Opa, não veio. Ah, já chegou. Mas abas no vinhas. Quando for passar, dá disso. Queres ir para onde? Vamos lá, salta. Bora. Saltamos aqui para o meio do buraco. Aqui não há quase ninguém aqui. Anda atrás de mim. Já estou aqui, cara. Dentro. Já vou aqui apanhar pistolas. Se quiseres que... Mas para o buraco. Não está cá ninguém, caralho. Olha, só vai lá um. Para lá. Eu vou aqui cair aqui ao lado. Tá, senhor. Eu vou aqui a esta casa e depois vou ter que... Isto também eu não morro aqui. Eu tenho aqui armas, muitas. Tenho aqui muitas armas. Tens o quê? Tenho muitas armas, eu olho, já estou em... Ih, já tenho aqui umas valentes armas para matá-los. Eles caíram lá em baixo, houve um que caiu lá em baixo, agora tenho que ter cuidado. Tenho que já estar aqui atento aos gajos cá em cima, eu estou aqui atento aos gajos em cima. Já tentei contigo. Pois vamos lá em baixo. Se quiseres ir lá em baixo, vamos lá ter com os gajos. Estou a chegar. Ana, chega que eu chego cá um gajo em baixo e temos de matá-lo. Se não já não, se ele já não fugiu. Tu só apanhaste este armazém ou apanhaste o outro também? Apanhei os dois. Olha, vamos lá até lá em baixo. Eu já estou aqui a ver-te. Já estás aqui perto de mim. Anda aqui, ali é outro. Peraí que eu vou aqui grafitar. Pois, vamos aqui grafitar tudo. Mata, deixa você que é muito bom. Consegues construir rápido ou menos? Mais ou menos. Ainda tenho de apanhar um bocadinho de jeito, mas estou lá. Eu vou andando para baixo. Vamos viajar, era o que eu tinha a dizer. Vamos para o buraco. Ui, ui, já estou a receber tiros.
Já estás a receber tiros? Como? Recebi tiros, só sei disso. Olha, vem aqui buscar uma arma, tenho aqui em cima de mim. Não estou. Onde é que tu... Olha, queres uma coisa que parti? Tu queres, se calhar, tu não tens. Toma. O quê? Isto. Eu tenho. Tens? Então guarda. Olha, tens aí uma arma em cima, venha. Vamos lá então, matá-los. Prepara. Hã? Atenção, prepara-te. Eu vou aqui para cima. Espera por mim. Estou a ouvir gajos. Espera. Olha aí, gajos. Já vê? Vem cá. Não faças barulho, eles estão aqui. Estão aqui atrás. Olha ele aqui dentro. Está aqui dentro. Ele está a fugir. Rápido. Ah, foda. Hoje. Estava lá quase, pá. Estava. Epá, malta, e ele está. Aí, ó, pá, eles estão-nos a jogar tão bem. Ok. Amigo, muito obrigado, hã? Estávamos lá, bom. Boa. Hã? Estávamos bem, pá. O meu azar é que fui olhar para. Eu olhei para ti, não olhei para cima, caralho. A quantos FPS é que te joga? Hã? Quantos FPS é que joga? Aqui, nisto. Sim. 4. 4, 9. Já podemos jogar 4. Eu também só se calhar vou jogar até à 1 da manhã. Não sei, vamos ver. Porque eu amanhã tenho que me levantar cedo. Mas tipo 4 FPS é mal. Até. Dá para jogar 4? Deve estar a falar do ping. Vamos lá então. Vamos novamente para o buraco. Não consigas construir rápido. Ah, sim. Vamos novamente. Atrás de mim. Não. Ok, vamos lá. Eu não gosto muito de estar perto do pessoal porque matam-me logo. Já me aconteceu isto. Anda, salta 1, 2. 2, 3. Joga já há quanto tempo isto? Bué pouco tempo. Só comprei a. O Battle Pass. Eu só estou aqui, peste. Eu estou outra vez. Está aqui. Eu peste também. Cidades e está aqui. Ok. Eu já comprei aqui. Eu não comprei isto. Isto é. Como é que estou a jogar gratuito? Pronto. Sim. A maior parte da gente joga gratuito. Anda para aqui. Eu vou aqui que é para poder aqui nesta cadeia. Aqui nisto? Então, não tem nada de jeito. Sim, aqui tem bué da bom luto. Eu vou aqui em cima do telhado, ouviste? Para apanhar esta arma. Está-se bem. Tipo a raridade das armas e assim, não sabes? Sei. Desde a nova atualização eles diminuíram muito a chance de bichetes. Ah, pois. Eu já reparei um bocadito nisso, que eles já reduziram um bocado. Então há aí mais armas? Ué. Há aí mais armas, ok. Sim, tens que lootear isto. Oh, já. Eu só tenho 2 armitas. Arma. Mas elas são reles. Queria era uma melhor assim. Tentar ver se arranjo uma melhor. Tenho aqui esta.
Ah, essa já me... isso já é outra conversa. Para mim isso já é outra conversa. Tens aqui uma bomba. Eu não preciso dessas bombas. Sabes uma coisa que te digo? Eu já juntei aqui material com fartura. Olha, estou a sofrer tiro. Estou a sofrer tiro. Onde? Onde? Aqui, eu estou aqui em casa. Eu estou aqui. Eles estão aí em cima de mim. Olha, está já. Oh, fogo. A sério? Olha, eu estou aqui escondido. Vem aqui ter comigo. Ok. Eu estou a vê-lo. Oh, fogo. Ele matou-me. Ele matou-me, não sei. É só. Vamos lá agora. Correu mal. Ah, fazemos mais este e depois também vou para a cama. Tá bem. Eu tenho que me levantar cedo. Tá bem. Acho que já tenho estado de pé para ir trabalhar. Mas tens quantos anos? Desculpa lá. 23. E não tens não, é da tua voz. Mas de 23. É um garoto. Não venhas cá com histórias. Para brincar. Mas eu tenho de andar mesmo cedo. Não é por mais nada. Não, olha, mas eu não estou a inventar nenhuma mentira. É assim, eu gosto de jogar isto. É pá, eu. É pá, eu tenho a apanhar o jeito, pronto, a matá-los. É como eu, é como eu. E tipo, no princípio das tuas lives, tipo, eu usava um bocado contigo, desculpa. Oh, não, opa, é assim, alguns ainda estão. Tipo, eu já vi que tu és um bom rapaz. Não, fala mas, sério. Mas alguns ainda estão a abusar, mas opa. Mas vinham parar com aquilo. Tens que saber lidar com isso. Ah, sabes o que é que eu faço? Olha, anda para cima. Tomei teu tono. Hã? Olha, já só. Tomar teu tono. Olha, já só tem. Anda atrás de mim então. Onde é que estás? Eu estou a ver. Mapa. Ah, estás aí. Estás em cima. Vamos para ali. Ah, é aquele ponto verde, aquele azul. Azul. Eu estou a vê-lo daqui. Por acaso isso foi uma boa cena que eles meteram na nova atualização. Até é uma coisa bacana, assim conseguimos ver as coisas. E as coisas estão a olhar para o mato. Porque ainda há muitas pessoas a abusar comigo, opa, mas eu não ligo a eles, pronto. Já vou começar a não ligar a isto. Porque eu já estou a receber muitos subs. Sabes quantos subs eu tenho? Só numa brincadeira. 75 subs. 75 subs. Eu tinha 68, 67, depois já subiu para 75. Olha, o meu primo está-te a perguntar se amanhã se há instrução. Qual, o Ricardo? Sim, na Fafá. Também não sei. Desculpa lá perguntar isso, mas também não sei. É não. Olha, está aqui uma arma atrás, eu vou apanhá-la. Está-se. Tenha de ser lá. Tem aqui uma bandeira minha. Tenha de ser rápido. Ai não, não é. Oh, já apanhei um borrote. Mas é uma coisa boa para mim. Também já estás a beber, olha, eu também já estou a beber, olha. Tenho aqui um shield, se quiseres. Eu tenho uma boa. Eu queria uma boa arma que eu cá dias eu apanhei que tipo dá para tu veres as pessoas. E mandas um tiro aos gajos e os gajos morrem logo. Ui, tenho aqui uma boa arma em cima, tu não vieste cá em cima. Ui, olha outra. Já tenho aqui umas armas, eu tenho aqui vir buscar isto tudo em cima. Já foste vir isto tudo, não? Anda aqui, anda. Espera aí, então estou aqui a arranjar. Aonde? Onde é que estás? Espera aí, só vou aqui ver uma coisa. Aonde tu queres que eu vou? Esta casa. Peraí, depois tá... vamos para ali para baixo. Espera aí, já estou aí atrás. Eu bebi. Ai, tu também bebeste uma coisa que também apanhaste, igual a mim. Boa. Não, bebidas pequenas. Apanhaste aquela bebida azul. Mas a pequenina. Ui, a tu deixaste. Eu não tenho azul. A tu deixaste isso aqui? Já.
Boa. E aí, cara? Precisas aqui mais shields pequenos. Olha, há aqui mais, coisas, sabias? Oh, fogo, a sério? Onde é que tu estás a dizer que há mais? Ih, boa! Olha, essa é pistola, é boa! Não é muito boa. Tens aqui shields, onde é que há? Aonde? Mostra aí. Aqui. Olha, você. Espera aí, doei. Quanto é que te custou o teu computador? Ui. Quanto? Ui, não falo disso. Custou-me muito. Quanto diz lá? Quase 1000. 1000? Sim. E quase mais, ainda vai custar mais um bocado. Porque ainda vou, ainda quero subir mais um bocadito isto tudo. Mas é o primeiro que tu tens ou já tiveste todo? Não, este é o meu primeiro PC que estou a ter como youtuber. Né? Mas anterior? O anterior, olha, era o meu Toshiba, mas não dava para fazer nada daquilo que eu queria. Olha, eu estou aqui a subir as escadas. Dois cestos. Hã? E vi lendária. O quê? É tipo uma shotgun lendária. Deixa ver. Eu queria apanhar uma arma boa, pá. Fogo, já nunca mais vi a arma que eu queria. Toma isto. Ok. Eu tenho aqui 4. Ah, para ver, ok. Eu depois guardo isto. É que eu estava a falar é esta. Esta arma é boa. Ui, essa é boa. Eu tenho aqui o... Tens balas desta? Bala destas? Só tenho Sim. Uma pistola. Tenho poucas balas, certeza. Dropa-me dessas balas vermelhas, se não tens arma para isso. Eu tenho arma. Tenho poucas. Não, mas não tens arma para essas balas. Obrigado. Só fico aqui com... armas, olha aqui. Ui, opa, eu vou trocá-las já. Ih, oh, tenho balas com fartura. Assim tenho balas com fartura. Assim posso, sei que... Onde é que tens está? Quantas? Tenho 100 e tal, só para estas armas que eu tenho. Estás a subir? Estás a subir lá para cima? Yeah. Espera aí por mim. Não, era melhor irmos todos juntos. Porque depois acontece alguma, depois diz aí e mataram. Vamos juntos, que é melhor. Estava-me a pedir... Estava-me a pedir... Fui eu. Estava-me a pedir Fortnite. Eu agora trouxe Fortnite para as pessoas e agora não metem lá os likes. Não deixam lá o like, fogo, a sério. Tens que saber lidar com isso. Ah, eu não me chatei. Podes ter uma época boa. Olha, tens aqui uma shotgun. Espera aí, já vou ir contigo. Espera aí. Fica aí, perdão. Já vou ir. Já estou aí atrás de ti, estou a correr mesmo. Há dias melhores, há dias maus, há dias bons. É tudo. O que é cá? É onde como é? Tudo, é como a vida. Onde é que cês onde havia? Aquela shotgun. Olha aí, na entrada, atrás. Ali, ao lado esquerdo. Olha, esta aqui, estavas a falar? Sim. Não tenho armas, não tenho balas para ela, só tenho 8 balas. Olha, já bati ali com a cabeça. É para com o carro, ora. Só se for para mandar uns xiritos. Olha, estamos, tem 32 pessoas, toma atenção, não ouviste? 33. 35. Sim, mas menos, nós 33. Olha, espera aí, eu estou a parecer ouvir assim tiros. Ai não, é velocidade.
Eu tenho essa arma que está, tu viste. E oh, temos de andar mais para o lado, fogo. Yeah, mas traz o carro. Oh, o carro não, agora vou aqui, caramba. Agora vou aqui ver esta casa. Já foi looteado, esquece. Não foi não. Já foi looteado. Foi. Não foi não, porque ainda há aqui muitas balinhas para eu apanhar. Olha, vai cair aqui um drop e é meu. Opa, tu arranjar balas? E caralho, quem é que foi? Quem é que mandou isto? Fui eu. Fogo, que queres matar-me cura? Ah, estás aí com essa sniper. Ok, já te combino. Olha, toma isto. O quê? Eu não preciso disto. Deixa estar. Oh, só tenho uma bala. Eu tenho 12 balas. Deixa estar. Nesta tenho 12 balas. Deixa estar. Okay. Também não jogas lá muito bem, senão. Oh, já mandei, tu viste bem os tiros que eu mandei, falhei logo com outros, caralho. Lá está, o gajo estava... Por tu tens de dar o intervalo, tipo, tens que dar aquele espacito. Já estou a começar a compreender contigo, sim, estou a entender. Não é que eu percebo também grande coisa, não é? Ah, chego a entender, porque eu às vezes também estou a mandar tiros e não acerto nenhum, eles acertam, matam-me logo, não sei, às vezes não chego a ouvir. Oh, por sobre o player. Oh, já sabem muito mais. Conheço o CS. Conheço. Ui. Isto havia de ser como o CS. Tipo, tens o teu rank e jogas com os teus ranks. Tipo, olha, estás a jogar com o próprio player. Sim, olha, cuidado aí. Eu sei, tem que estar com. Temos este anda calço. Anda aqui. Cenas que tu tens, mostra as cenas que tu tens. É esta. Esta. E isto é para bobeira. Esta. E esta. Ah, ok. Abre o caminho, tens e podes abrir uma porta. Mas isto tem a verde. Isto também tem a verde. Estas pistolas estão a verdes. Está aqui um gajo. Aonde? 280. Olha ali ele. Está a entrar para ali. Está a entrar para o balneário. Para o balneário das raparigas. Que é isso? Espera, ele está aqui. Pente e controle. Ele bem pode andar à volta. Olha lá em cima, não? É ele já passou, ele já está lá em cima, já subiu ali, caralho. Ele subiu ali em cima, aquela rampa ali. Ui, daí eles ali, olha eles ali. São bons, por isso deixa-os estar. Eu consigo matá-los. Se tu tirares um bocado. Se conseguires tirar um bocado de vida, consigo matar os gajos. E caralho, isto temos de andar, cara. Isto não dá jeito nenhum. Eles já foram embora. E os gajos foram e agora. Olha aí, caralho. É lá, vamos embora. Eu vou embora, bora. Ora, eu vou embora. Eles não me acertam. Eles estão a falhar. O tiro. Xixi, eu estou numa boa posição. Mata. Que burrado. Calma. Não te mostres. Eu estou a me esconder já no outro lado. Para ninguém me ver. Acampa. Eu já não consigo. Ah, não. Eu estou aqui escondido. Bora. Estás muito longe. Eu acho que vou morrer. Eu estou atrás da árvore.
Xixi. Eu vou morrer. Se eu morrer, tenho aqui balas para ti. Olha os lá em cima, eu consigo ver os gajos aqui, caralho. Eles estão ali atrás. Se vieres aqui a correr, consegues. Eu acertei. Mataste-o? Boa. Acertei. Rápido, eu estou a perder vida. Eu vou morrer. Não vou sobreviver. Ele está atrás da. Está a subir a escada. Estão ao. Olha, pronto. Não tinha tipo. Material. Ai não, olha, eu tinha balas. Oi, com comida. Mais 100 V-Bucks. Ok. E eu também. Olha, quem é que está aqui a jogar? Vai entrar só mais, deixa que é para seguir para a cama. Espera aí, olha, consegues entrar no Daniel? Daniel, não vais? Não sei. Espera aí, vou convidar. Eu conheço, é um amigo meu. Espera aí, vou entrar no grupo dele. Espera aí um bocadito. Vamos ele... nós um. Ah sim, ele também ia um bocadito. Mas é que eu também só posso fazer mais um. Ah é, então bora. Mas não dá assim, temos que esperar para ele. Esperamos. Vamos para outro lobby. Ok, espera aí então. Pronto, já cheguei, bora. Homem, eu já venho, é rápido. Só um minuto, tá bem? Eu já venho. Já chegaste? Sim. Ok. Estou a ver uma pinha da guardinha. O quê? Estou a ver uma pinha da guardinha. Aham. É água, estava a ver. Olha, não me caias de cabeça, não morres. Bora. Quando eu disser só. Ok. 1, 2, 3. Ficaste lá em cima? Quase de logo. Ah, já estou a ver onde estás a marcar. É ali? Mas isso é uma coisa sim, boa. Sim, no outro, enganei. Isto é uma coisa boa, assim uma pessoa não se engana e cai logo no sítio certo, caralho. É a primeira vez que... Eu estou aqui com o paraquedas aberto. Eu já vou me tirar já de cabeça. Posso ver? É assim, gosto de jogar isto, mas não gosto de jogar sozinho porque eu não estou habituado a jogar sozinho. É tal e qual como eu. Este jogo é um jogo que para mim tem que ser jogado com alguém. Eu não sabia que tinhas este jogo, desculpa te dizer mesmo. Tenho este, tenho CS, tenho GTA. O GTA aqui é online? Sim. Até porque é que não jogas comigo? Porque eu tenho PlayStation 3. Ah, é na PlayStation 3? Sim. Oh, pensava que era aqui.
Tens de arranjar para o computador? Ou não consegues? O computador é fraco. Já foste aonde tu? Já estou aqui, em todo lado. Já vim a isso. Não, não, mas foste a que sítio? A todo, quase todo lado, vem aí. Fogo, roubaste-me este chest. Tu queres, ó? Eu dou, então. Olha, tens aqui... Olha aqui, tens aqui mais umas coisinhas para ti. Vem aqui. Espera aí, eu vou ver. Tu é onde eu estou, bem? Já estás a dormir? Hã? Vou falar para o meu primo. O teu primo já está a dormir, fogo, é um grande adorminhoco. Pois é, olha, o Fábio está a dizer que és um adorminhoco. Ele diz para te desfoder. Ei, opa, não, não digas isso numa live. Então, onde é que tu andas? Anda aqui mais, cara, eu tenho aqui uma coisa para tu beberes. É aqui nesta casa, vem aqui. Olha, e assim vais já chamar a atenção a tudo. Olha, mas aqui... eu não estou a disparar. Olha, tens aí mais uma caixa para tu abrires. Aqui dentro desta casa, se quiseres. Então tu deixas aqui shield? Pode ir. Venha. Ai, Jesus. Eu já estou aqui a apanhar uma data de coisas para mim. Queres ouvir? Olha aqui chests. Tu, a sério? Não, esta deixei para ti. Porque para não teres cair, eu roubei-te tudo. É para não seres que eu levei tudo, é para não seres que eu... Já vamos andando. Isto depois fica um bocado complicado. E já temos que ir. Que armas é que tens? Mostra-me. Olha, tens aqui mais umas shields e tudo. Queres esta arma para ti? Esta caçadeira? Espera. É verde. Espera aí então. E... caçadeira para ti. Obrigado. Bora. Tá bora. Ah, pá, eu estou a dividir o material que eu tenho, não é? Bora. Estamos perto. Pediram-me o Fortnite. Ninguém. Uma pessoa pede em Fortnite, trago Fortnite. Penso um fui pequeno. Eu que pedi. Não, não, outras pessoas pediram-me. Também não foste o único. Não vais para aí sozinho. É aí nas minas que tu não tem gajo. Eu não estou aqui sozinho, estou aqui, aqui. Tenho 7 likes, pessoas que gostam, e 6 likes que pessoas não gostam. E são pessoas que estão aí na live a bacalhá-la, mas pronto, eu não ligo nada disso. O que interessa é os likes lá em cima, que estão ali, estão a mais que os outros. Olha, RPG... toma shield aqui. Ou o Geon, o que estás a falar? Isso, ah, sim, também. Tenho espaço para ela. Ui, calma. Não dá para ver. Dá aqui. Tu te vais a fugir para esse lado e tenho aqui coisas para ti. Espera, eu vi aqui o chest. Olha, tens aqui uma arma, tens aqui coisas para curar. Olha, eu preciso de curar. Ainda estás em live? Eu estou. Então quantas pessoas a ver? Duas. Se calhar sou eu e outra pessoa, mas há pessoas que passam aqui pela minha live e vêm só para...
Só para bacalhar, mas pronto. Eu não ligo nada disso. Sim, rasquem-se. Duas. Duas quê? Estou a dizer ao meu primo, ele é que me pediu para perguntar. Agora não tenho lá nenhum. Pronto, saiu. E... tens rockets? Não, isso não sei o que é rockets. Não sabes? O que é rockets? É para quê? Para ti? Mostra-me qual é a arma, tu queres. Mostra-me aí a arma. Eu mostro-te as balas, é mais fácil. Então mostra-me lá. Eu até posso ir que tenho. Tenho lá um despede. Olha, melhor arma de jogo para mim. Qual é? Onde é que estás? Onde é que eu digo-te? Espera aí, já vou aí, tem contigo. Eu tenho contigo. Não estou nessa casa, estou na outra. Eu sei, mas eu estou aqui a apanhar umas coisitas que eu tenho aqui. E não me digas que vieste aqui à casa. Ei, não acredito, malandro. Fogo, eu estou aqui nesta casa e vem-me roubar tudo, fogo. Olha aqui. Ui, essa. Se quiseres essa. Não, eu tenho aqui armas melhores. Não sei. Olha, eu vou levar é isto. Vou trocar isto e levo esta. O que é que vais trocar? Já deixei lá o coisa para subir a vida. Toma isso, burro. Até eu tenho aqui um. Mas toma. Já tem. Tens pouca vida e pouco. Ah, esta dá toma para mim. Toma agora. Ah, e pronto. Leva estes. Agora tenho três destes aqui. Pois, isso é uma boa tática. Olha, e toma isto, anda cá. Apanha disto. Já apanhei, já tenho isto. Ai, ainda não tenho cheio. Tens aqui mais um, mais dois. Aí. Quanto material é que tens? Ui, muito material. Muito, mesmo. Até disseste que ias mostrar os rockets. Ah, sim, anda cá. Rockets é isto. Não apanhes. O que é rockets? É isto aqui. Ui. Isso, oh, que espera aí, eu tinha, eu andava com ele, mas aqui não tenho nada. Não? Não. Eu, okay. Olha, muitas vezes eu apanhava isso, muitos rockets. Muito mesmo, muito, muito mesmo. Mas já aqui teve gente e acho que está. Porquê? Estás a dizer isso? Não, tu é, eras tu, esquece. Então era eu aqui a passar, já estás a dizer. Os gajos devem andar aí. Eu não estava a olhar. Olha, 22 pessoas estão aí. Têm de morrer, cara. Por isso. Temos ganhar. Oh, algumas pessoas são prós a jogar isto, claro que também conseguem matar. Claro. Eu sou nu. Só ali apanhar aquela letra que eu tenho que apanhar para completar a missão. Já olha. Estás a dormir? Olha, Gonçalo. Olha. Já te deixou te abandonado. Já te deixou abandonado. Estou a fechar os olhos, diz eu. Vá, vamos lootear isto rápido. Olha, safe. Eu vou andando para lá. Eu tô... Oh não, depois eu fico aí, cara. Bora. Oh. Não. Eu não vou se calhar. Eu não gosto muito disso porque eu já morri uma vez por causa dessa brincadeira. Então nós estamos aqui perto, bora embora. Eu vou-me aqui encostar mesmo. Então lá está, se estamos perto mais uma razão. Eu fico aqui a de vigia. Está-se bem. Está-se bem, está-se bem. Fico aqui de vigia, às vezes. Ui, bora. Está a chegar até aqui. Poxa, tenho um shield, mas só pronto. Olha, a camisa da fanfarra. Tá bem. Já vou levar damage. Não interessa, ainda vou lutear isto. Agora vou para mim que eu vou para cá. Ok.
Epa, isso é já tenho que ir. Ana, tu consegues, caralho, chegar aqui, Ana? Eu sei. Também não estás muito longe, eu já fugi. Está aí, gajo. Ah, é eu assim. Gosto de deixar os cestos para trás. Tu assim não vais conseguir. Não vou, tenho tanta vida. Está quase a metade. Está ali um. Está quase, mas ainda não está. Está aí um? Com a onda? Um drop. Eu estou aqui em cima. Se calhar estás mais. Não sei, já estou a chegar. Eu não morro, achas? Estás quase a morrer. Mas eu não morro. Ui, quem é que mandou um tiro? Foste tu? Não. Olha. Diz. O que é que tens no teu inventário? Balas. Para beber, o que é que tu tens? Tenho. Ah, para beber, só tenho coisas da barra azul. Dropa tudo para eu ver o que é que tu tens. Tenho uma coisa a ver. Ai, isto. Só tenho isto. Só tens isso? Só. Estou feito, eu pensava que tinhas um medikit. Os medikits ficaram ali. Ficaram nada, não havia nada. Nós vamos conseguir ganhar isto, não te preocupes. Vais. Juízo. Olha ali em cima. Já estão a construir ali em cima. Não piques. Não. Mas para quê? Assim depois eles sabem onde é que tu andas. Eu não pico nada, eu só estou até a vir. Olha lá dentro estão a picar. Controle. Aonde? Pensava que estava um carro. Controle. Fala-te. Um carro de 3. Para aqui. Oi? Espera aí, morreram os dois. Fiz. Olha, rápido, vem aqui até comigo, estou aqui fora. Dá ali um, caraça. Vem aqui, esconde-te aqui, anda atrás da baliza. Por nada. Espera aí, já sei. Eu ajudava-te assim. Espera aí, tenho que apanhar isto. Aí, pô, outra vez. Vem aqui, caralho. Fogo outra vez. Ia nas trevas. Olha que só lixo. Apanha tudo que eu tenho aí. Ui, mata isso. Os monstros. Olha, tens aí muita coisa para apanhar. Olha, sniper. Ui. Olha, se tu ganhas, para mim foste o homem do jogo. Eu duvido que ganhe, mas. Oh primo, estou quase a ganhar uma partida, anda cá. Faltam 8 pessoas. Essas 8. É aí que eu posso ir ali. Posso ir aqui buscar qualquer cena. Olha, leva a sniper. Não, isso não é para mim. Olha ali balas. Tens ali balas. Leva as balas. Olha aí balas. Aonde? Olha aí atrás de ti. Olha ali aí no campo de futebol aqui escondidas. Aqui para da pistola verde. Dessa vez. Não precisa dessa arma. Opa, mas pelo menos tens balas para ela. Não ligas que não, mas pelo menos tens. Olha ali coisa para tu curares. Ai já te curaste, pô. Olha ali em cima. Está aqui. Olha ali em cima, caraca, eles estão a montar, eles estão lá em cima, mesmo no topo, tu não vês lá no topo? Eles estão lá no topo a montar. Olha lá aí dentro, estás a vê-lo? Olha, eu estou a vê-lo daqui. Ui, peraí, vem, vem, vem. Atrás sim. Xixi.
Olha ali o gajo escondido aí nessa parede ao teu lado. Olha ele ali, olha ele ali. Xixi. Olha ele, vai, abri a porta. Olha, olha, olha. Olha ele ali. Já fui. Boa. Ai, não. Boa. Cuidado, esconde, esconde, esconde. Boa, boa, filho. E... tu vais ganhar essa partida. Falta um seta. Olha, eles estão aí perto de ti. Cuidado atrás das suas costas. Olha, olha, olha ela construir em cima. Já fui. Não foste, não. Manda-lhe, manda-lhe, manda já. Olha ela ali. Já está. Oh my god, oh my god. Oh my god, tu vais... Olha aí o kit, tens aí um kit perto de ti. Olha, não, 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 é de cima de ti. Por favor, está calado, a sério. Ia, puto, tenho que ir embora. Como tu vais conseguir, anda? Pira-te, pira-te, pira-te. Ih, já... estava a tentar por um coisa. E o gajo estava atrás de ti. Bota ele. Foi. Ai, meu Deus. Gostei de jogar com ele. Um grande amigo. Oh! Muito obrigado pelo jogo, amigo. Hã? Mas vai-se embora? Bom. Ainda tenho de fazer um joguito aí de FIFA. Está bem? Está bem. Olha, muito obrigado pelo jogo e agradeço muito, está bem? Nada. E continua assim, oh, tu hoje jogaste muito bem, hein? Muito obrigado, amigo. Hein? E boa candidatura. Olha, o meu primo está a te mandar um abraço. Até mandei um para ele também. Muito obrigado, hein? E ti também. Vá, tchau. Não se estraguem, tchau. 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 Então, oh, este miúdo tem futuro. Não, este miúdo tem futuro. Ui, peraí, tenho aqui alguma coisa aqui, não sei porquê. Tenho aqui alguém outro. Não. Malta, a minha live vai ficar por aqui, espero bem que tenham gostado e apoiem o canal, continuem a apoiar o canal. Se virem pessoas mais novas aqui no canal, vierem e virem ver, chegarem ao fim deste vídeo, metem um likezão, apoiem o canal, é muito importante para o canal. E sigam-me aí e no Facebook, é Fábio Abreu, no Facebook. E muito obrigado a quem apoiou o canal e quem está a apoiar muito o canal. E muito obrigado pelos likes que têm-me deixado. E tu, esses likes aí que estão para baixo, esses likes são assim, estão lá, mas eles têm trocado, eles têm a cabeça trocada, são trocadores, trocam tudo. Mas pronto, não interessa e deixem o vosso like, malta, é muito importante, eu vou acabar com a live, porque eu amanhã logo tenho que levantar cedinho para ir para uma viagita, um bocadito longa. Muito obrigado quem apoiou o canal e deixem o vosso like, é muito importante. Muito obrigado e eu vou ir. E gostei de jogar com um amigo meu. É um miúdo, mas muito obrigado por jogar com ele. Também tem futuro. Muito bom jogador. Não venham cá contra ele. Ele é um bom jogador. Estive aqui a jogar, quem vê esta live. E quando vocês viram, ele é um bom jogador. Matou aqui umas pessoas que eu fiquei à nora. Porque eu também morri. Acho que podia ter... nós podíamos ter ganho esta final, mas pronto, eu passo desculpa a ele. E muito obrigado quem é por estar aí a apoiar o canal. Muito obrigado, eu vou ir. E eu vou mesmo ir. Muito obrigado, malta. E deixem um likezão e arrebentei com o like. Muito obrigado, e eu vou ir. Só aqui arranjar uma coisa. Muito obrigado, e eu vou ir. Muito obrigado mesmo. Malta. E ficamos com estas musiquinhas. Duas músicas que eu vou meter. Novamente. Falar é que os youtubers da casa ou qualquer coisa assim, né? Só berram, gritam e fazem.
merda. Putos com dinheiro que não merecem. Com vidas que não merecem. Com fama que não merecem. Eu consigo fazer igual a eles. É muito fácil. Qualquer um faz. Se qualquer um faz, porque não és tu a viver nesta casa e a coçar o cu. Só ouço palavra, não vejo ação. E quando me vês queres aperto de mão, já eu entendo, tu queres atenção. Só que o dono é que fala para o cão. Somos isto e somos aquilo, já não te engasgues na tua ração. Ok, explodiu, sim, deu errado. Não dá para fugir, estamos em todo lado. Continua a ladrar, seu esfomeado. Já agora, queres um gelado? Somos youtubers com grande orgulho. Sim, somos nós a levar o bagulho. Por favor, parem com o brasileiro. Cala essa boca e levanta o traseiro. Cá nesta casa nunca há stress. Vá, não sei por onde ele mexe. Todos sabem da tua intenção. Sempre a tirar, parece um ladrão. Mas enfim, voltando ao assunto, vai começar o cheiro absurdo. Não começa ao que não dê para ganhar. Tipo a tua vida para começar. Cagas por onde cospes e cospes por onde cagas. O que tu ganhas, ganho eu em horas vagas. Falas de nós como sendo umas pragas. Mas já diz-me quem é que pôs o YouTube em altas. 1 milhão por vídeo. Diz-me qualquer outro youtuber que tenha feito isso na história do YouTube em Portugal. Antes de nós, por vídeo. Então, está difícil, né? Então para de ladrar. O segredo é trabalhar, sem parar. 24 horas por dia. O trabalho é o segredo. Sucesso. Estás sempre a falar que isto não é talento. Diz-me outra coisa que dure tanto tempo. 6 anos para trás, ainda magoente. Para alguém sem talento, continua e arrebente. E sempre foi para ti que fiz esta obra. Mas foi uma hora que quis deitar fora. Não vales o tempo que demora cagar, muito menos o tempo que demora editar. Estás sempre a reclamar em vez de fazer. Agora não sabes onde estás a meter. Mais um clickbait, aquilo. Tu a reclamar e eu bem tranquilo. Fazes os tweets para ter relevância. Nem te apercebes da tua ignorância. Sou eu que lá estou e sempre você. Porque tu sozinho não sabes fazer. Desde os 14 que estou nesta luta de provar a todos que sei que resulta. Obrigado a todos que acreditaram, foi por causa disso que outros lutaram. Seguiram os meus sonhos e alcançá-los. Parece mentira, deem-me 2 taus. Criticam a casa e a sua fama. E há isso porque querem aqui cama. A inveja é feia, não vos ensinaram. Deve ser pelos sonhos que não alcançaram. Fiquem na vossa e deixem-nos estar. Somos o que somos e não vamos mudar. E fica a lição da valorização. Para ter sucesso há que sair do chão. E agora que acabei de cuspir no mic, baixem, comentem e deixem o like. O trabalho é o segredo do sucesso. Sucesso.